Olá, rapazes, como é que vocês estão? Eu espero que sejam bem-vindos a uma nova série no canal. E dessa vez lhes trago AI, The Solinum Files, que se trata de uma visual novel investigativa, onde nós vamos tentar resolver um certo crime, até porque uma moça morta foi encontrada num carrossel em condições estranhas. E nós vamos jogar com o Date, um investigador, só que um investigador de uma unidade um pouco diferente, digamos assim. Ele entra na mente, no sonho das pessoas. E, estranhamente, esta pessoa que morreu tem uma certa ligação profunda com o nosso querido Date. Mas antes de mais nada, vamos ao nosso pequeno ritual padrão. Pega uma bebida, um petisco, chama os amigos e bora se divertir. Mas antes, deixa aquele joinha, clica esse coração. Se não for inscrito, já aproveita e se inscreve. Bora lá. Primeiro dia, Lone Park. Sexta, 10h54 da noite. Investigação. Durante investigações, o personagem principal, Date, inspeciona cenas e coleta testemunho. Você vai progredir examinando objetos e falando com pessoas. A posição do Date é fixa, mas você pode mover o cursor enquanto você vê. Tente dar uma olhada em volta e mover o cursor para encontrar alguma coisa que chame atenção dos seus olhos, inspecione isto. Ou seja, aqui a gente fica fixo, entendeu? E vai mexendo o mouse aqui e vai ter vários itens que a gente pode, como fala, a gente pode interagir. Então, primeira coisa que a gente pode fazer é, deixa eu ver só sobre isso daqui. Bem, tem um Tem grade, obviamente, para ninguém pra ter segurança, né? Em todo o carrinho. Pra ninguém sair entrando sempre. Ó. Para as crianças não entrarem do nada e serem pegas no maquinário quando estiver rodando. Só pode entrar quando estiver parado. Beleza. Temos uma sala de controle. Provavelmente essa sala de controle é um lugar onde o operador senta para ligar e desligar. Mas não vejo nada lá dentro que pode parecer uma pista. Essa é a coluna principal que segura o teto. Já tem 8 anos desde que o Parque Bloom fechou. E o tempo acertou bem cheio ele, né? Sim. A coluna já foi. Cavalos. É um cavalo, que é onde a coisinha, como fala, onde o corpo morreu. Bem, e o corpo tá montado em um dos cavalos. Já teve dias melhores. Sorry, sir. Could you please not get any closer? É, por favor, senhor, pode não ir chegar muito perto. We haven't taken any footprints yet. A gente não pegou as impressões digitais ainda. Ainda não? I appreciate your understanding. Eu aprecio seu entendimento. Beleza. Allow me to assist you. Permita-me ajudar você. Bem, esse é o Aiba. É um oficial designado chamado Eyeball. É tipo uma inteligência artificial em formato de bolinha. Entendeu? Ela é uma inteligência artificial construída a partir de um olho falso. Entendeu? É uma IA de um olho. You want me to use the zoom, right? Bem, você quer que eu use o zoom, né? Correct. Sim, That will allow correto. you to Isso investigate vai without physically permitir que você disturbing the scene. investigue sem nenhum distúrbio físico a cena. Então vamos lá. Enquanto você está jogando pela história, a visão especial do Aiba pode ajudar você a obter novas informações. Bem, você pode usar esse modo zoom no alvo, selecione zoom para examinar um corpo.
Você pode também ver os controles no, nos quadradinhos. Então, a gente pode fazer um... Opa. Calma. Zoom. Quando você falar com uma pessoa, você vai se apresentar nas, as opções de olhar ou zoom. Use as opções para selecionar os tópicos das conversas. Look vai permitir que você observe a pessoa que você está falando. E o zoom provavelmente vai... Como fala? Você vai ter um zoom melhor. Olho esquerdo, face... Pupil dilation and corneal turbidity indicate the victim is dead. Dilatação da pupila indica que a vítima está morta. Sério, jura? Jura? O olho direito foi... Está vago. O lugar do olho direito está vago. Do olho esquerdo está vago. Ou seja, alguém arrancou o olho esquerdo. Sim, a vítima teve seu olho esquerdo removido. O olho esquerdo. Bem, acho que o cenário mais indicado é que o assassino ou os assassinos removeram isso. Bem, mas não sabemos isso com certeza. Um corvo ou qualquer outro animal pode ter tirado isso do corpo. Impossível. A quantidade de sangue indica que os olhos da vítima foram removidos antes da sua morte. Então eles arrancaram enquanto ela ainda estava viva? Sim. Correto. Bem, estou detectando sinais de estresse altos no seu corpo. Cortisol e ACT. As concentrações de cortisol e ACTH estão aumentando. Tá, não me incomoda com esses jargões agora. Eu apenas estou irritado. Tem múltiplas feridas na frente do torso. A causa da morte é perda de sangue devido às feridas. Temperatura do corpo e o rigor mortis indicam que o tempo da morte foi aproximadamente de 6 horas. That would place the crime occurring around 5 p.m. Ou seja, 5 horas da manhã. Teve várias... Como fala? Teve vários ferimentos de golpes, né? De porrada, mas nenhum corte ou perfurações. A vítima foi provavelmente stabbed with something pointed and smooth, like an ice pick. Tipo, não muito assim de corte. O que provavelmente a vítima foi esfaqueada com alguma coisa bem pontuda e leve. Quase como se fosse um picador de gelo. Tipo, bem pequenininho mesmo. Já que a gente tem. Beleza. Já vi. Bem, o corpo acho que já tá ok. Bem, como que tá a investigação? Not too good, unfortunately. Not finding much. Bem, não tá muito bom ainda, infelizmente. A gente não conseguiu encontrar muita coisa. Deixa eu ver o que mais que a gente pode. A coluna, será que agora a gente pode... Bom, peraí. Ué, por que que foi ali para lá, lá? Peraí. Barreira, coluna, teto. O corpo a gente já deu uma olhada inteira nele? Sim, acho que não tem mais nada, não. Opa, braço. Tem o braço. Bem, os braços da vítima foram amarrados por trás da barra por corda. Mesma corda que tá todo o corpo e o poste. Agora, por que que eles fizeram isso? Bem, já foi toda a face, o olho direito, o olho esquerdo. A gente já deu uma olhadinha, já dá pra sair. Sobre a coluna.
Oof. Hmm. O que mais que dá pra gente... A horse from the merry-go-round. It looks like it's skewered. Pera, tem um... O cavalo tá meio estranho. Não, isso não é uma mensagem do criminoso. O parque já estava nesse estado antes do crime. Minha hipótese é que esse é o resultado de uma... Uma pegadinha. Até pé. Ou seja, esses cavalos enfincados lá não são do... Como fala? Não são mensagens do coisa. O que mais que a gente pode? Eu acho que o inspetor... qual o seu nome? Wow, I never thought a great detective like you would ask me my name. Nossa, eu nunca pensei que um grande detetive como você perguntaria meu nome. Sir. Kagami, beleza. It's my duty, sir. Meu dever, mas muito obrigado. Ah, obrigado por ter vindo nesse lugar tão mexido. Tem alguma coisa pra falar? Yet, sir. Nada ainda. Então, por enquanto, não. Aqui liberou alguma coisa de zoom? Eu quero ver se liberou alguma coisa com barreira. Não, uma barreira em volta da cena que eles colocam. É tipo aquelas fitas, só que aqui é meio futurista. Então é umas barreiras com alta tecnologia. Quanto ao chefe, quem encontrou o corpo? Metro got a call about 2 hours ago. Someone heard screaming coming from the park. Bem, tivemos uma chamada 2 horas atrás. Alguém ouviu gritos vindo do parque. Os policiais responderam e vieram até a cena. Encontraram um corpo. Thing is, the caller was anonymous. A chamada foi anônima. Eu vou te dar os detalhes depois. Bem, depois de terminar de discutir os tópicos com alguém, você pode ter novas coisas para falar sobre. Então, quando você falar com uma pessoa, escolha tópicos que te interessem. Então, talvez você possa obter informações especiais. Selecione log para você recapitular algumas conversas prévias. O que você pode me dizer sobre a vítima? Seu nome é Nadami Shoko. Bem, você conhecia ela, né? What was the relationship like? I heard you two have been close for years. Relacionamento. Eu vi que vocês dois foram próximos por anos. Wouldn't say that. Eu não diria isso. We were just acquaintances. Nós éramos apenas conhecidos. Algum suspeito? Not yet. We just found the victim. Ainda não. Apenas encontramos a vítima agora. Tá muito cedo para dizer alguma coisa. This could be a copycat killer at work. Mas isso pode ser um... Um assassino que gosta de copiar. From the case 6 years ago. Num caso de 6 anos atrás. Case 6 years ago? Um caso de 6 anos atrás? É, porque tem alguns serial killers que gostam de copiar uns aos outros. E aí tem muito disso dele... De muitos anos atrás aconteceu um caso, aí tem algum... doido psicopata que pega e... gosta de recriar. Então eles estão achando que... Que pode ser um copiador desse caso de 6 anos atrás. Qualquer que seja a razão, ela não explicou. Um caso de 6 anos atrás. Então... a chuva tá ruim. Bem, é muito usual pro tempo... Vai ser muito difícil de encontrar alguma impressão utilizável. Are you serious? Sério? Your special agent Kaname Date. You're a member of Abyss, and that means você é membro do Abismo. Isso significa que você responde para mim. Eu chamei você para inspecionar a cena. Tudo bem, boss. Mas inspecionar corpos mortos não é bem uma parte do corpo. Normalmente não, mas hoje é isso. Porque você conhece essa mulher, né? Eu tenho que te dizer. Você merece saber.
was that? Pera, o que foi isso? Analyzing the source of the sound. Analisando a fonte do som. Sonic analysis indicates the sound originated from análise do som indicou que o som foi originado dentro do centro da... do giro... Eu esqueci o nome desse negócio em português. Carrossel. Pronto. Para dentro da coluna? Date, use me to see through the column. Me use para ver dentro utilize da coluna. The utilize o modo X-ray, ou seja, raio-x. Tem uma pessoa. Oh, não. Ah, não. It appears as though someone is inside. Parece que tem alguém dentro. Bem, eu joguei a minha... meu guarda-chuva e corri para o pilar. Hey, wait! Ei, pera. Cale-se. Bem, eu empurrei ele para longe e corri para a plataforma. Hey, I know you're in there. Eu sei que você está aí. Se você pode me ouvir, diga alguma coisa. Sem respostas. Eu encontrei, olhando praticamente, eu encontrei um pequeno coisa na coluna. Então eu peguei algum cano e tentei quebrar. Vixe, não vai funcionar. Talvez seja, como fala, talvez esteja pré-fechado de dentro. Droga. Hey, whoever's in there, stay back. Quem quer que esteja aí dentro, pra trás. Nossa, que prático. Izuki. Izuki? What is this place? O que é esse lugar? This is your dream. Esse é o seu sonho. I'm me. Pera, eu... Correct. You are sim. Date. Você é, And you are... é o Date. E você? Você é... Bem, por onde eu começo? Eu posso responder todas as suas perguntas. Tudo bem. Quem é você? Eu sou eu, é claro. Eu conheço essa voz. Aiba? Sim, de fato. Por que você parece um camarão fluorescente? Mas o que você está falando? Eu devo ser tão fofa que você perdeu sua razão. Em circunstâncias normais, eu iria te dar um sermão sobre esse seu gosto esquisito, mas... Tipo, o que você tá fazendo no meu sonho? Você me chamou. Minha consciência e a sua estão linkadas. Isso é porque eu apareço nos seus sonhos. Considere-me como um alter ego. Mas eu não tenho muito tempo para explicar. Você vai esquecer tudo isso quando acordar. Eu vou discutir isso com você logo, quando você estiver acordado. Tô tentando descobrir o que tá acontecendo, mas meu cérebro não tá cooperando. Deve ser porque eu não dormi muito bem.
Ah, tem tantas coisas que eu queria saber, mas eu não consigo me lembrar. Minha cabeça tá toda nebulosa. Eu não tô eu mesmo. É como se eu tivesse dentro de outra mente. É muito estranho. É uma sensação estranha. Putting that aside, do you recognize this room? Mas assim, mudando de assunto, você reconhece essa sala? Não. Não. Não mesmo. I suppose that's fine. Eu acho que tá tudo bem. Bem, vamos começar. Begin what? Começar o quê? Somnium scan. Activate. Scan Somnium ativado. O que ela vai fazer? Got it. Entendi. Got what? O quê? I have completed a scan of your somnium. Eu completei um scan do seu Somnium, o seu mundo dos sonhos. Have encountered several mental locks. Minhas simulações encontraram muitas travas mentais. Mental locks? Travas mentais? Have you already forgotten? Você já esqueceu? Even your critical thinking abilities have dulled. In short, resumindo, Somnium é um mundo construindo pelas profundezas da sua consciência. Esse mundo é dividido em várias camadas. Cada camada tem uma fundação, um componente base. Pense nessas fundamentos como blocos mentais ou simplesmente fechaduras, por conveniência. Eles devem ser quebrados antes da gente proceder mais fundo na sua consciência. A verdade sempre está escondida nas camadas mais profundas. Então, nós devemos remover as travas mentais? Correto. Então, eu só preciso ligar todas as luzes e abrir a porta? Então só preciso desligar, ligar todas as luzes e abrir a porta. Não deve ser tão difícil. Não tenha tanta certeza. Bem, as aparências nesse mundo podem enganar. Vamos começar com a porta. Então me direcione para a porta e me dê instruções. Então eu posso fazer qualquer coisa que eu quiser com você nesse mundo. Bem, eu acho que isso é verdade, mas... Tá bom, vamos lá. Eu não gosto até não. Vamos lá. Acorde o Date. Ele está no mundo dos sonhos e é estranho e surreal. Você vai ter que cuidar... como fala? Você vai ter que confiar na luz e acordar o Date. Antes... vamos lá. Insônia. Você explora os sonhos e descobre memórias escondidas. Desbloquear as travas mentais vai permitir que você viaje dentro dos seus sonhos. Desbloqueando todas elas, você vai revelar uma importante informação. Um guia para destravar as travas mentais está exatamente em cima. Onde eu mudei a minha webcam, mas tudo bem. Mas fazer o quê? É meio complicadinho aqui onde eu vou colocar minha webcam, mas tudo bem. Vamos lá. Trava mental 1. Tenho a porta. Então eu tenho que ligar a luz. Cadê a luz? A door locked with a... Beleza, a gente tem investigação. Investigue. É tudo que eu tenho para fazer é abrir essa porta. Eu não consigo tocar isso. Bem, isso é esperado. Sonhos não são construídos pela lógica. Esse é o Somnium do Dante. Uma realidade construída pelos seus sonhos. Meu Somnium? Suas faculdades mentais devem estar bem estranhas, já que o seu corpo está dormindo. Eu acho que eu vou ter que explicar. Eu espero que você não disturbe meu sono precioso. Cale-se e escute. Date, look at that. Bem, olhe para lá. Tá bom. The places where the light touches have become colored.
Os lugares das luzes dos interruptores estouram colorido. Perhaps those parts are now tangible. Parece que essas partes agora estão tangíveis. Every human mind is unique. Toda mente humana é única. Todo sonho de um humano tem suas próprias regras. Se você entender essas regras, o mundo de sonho se torna maleável. Quem era aquele? Eu não sei. Você precisa saber, é o seu sonho. É criado pelas suas memórias. Eu não sei como te falar, eu não tenho ideia de quem que ele é. Talvez você se lembre depois de uma reflexão. Bem, eu tenho que te dar comandos para destravar as travas mentais, né? Sim, de fato. Mas é muito difícil de predizer exatamente qual objeto vai. Como o objeto vai se comportar no Somnium. Pense fora da caixinha. Tente ações diferentes para resolver um problema. Agora, o que que eu vou fazer você fazer? Também objetos estão flutuando, objetos novos vão aparecer. Mova a Aiba perto pra investigar. Winter Iris. Uma Winter Iris. Íris de inverno. Você não reconhece? É uma flor que floresce no inverno. Uma flor com o nome de uma mulher. Eita, preula. É muito sólido. Eu nem acredito que isso é uma planta. É algo... É simbólico da minha... Estilo de vida. Coloque suas raízes profundas e fique no solo. Bem, ou parece que você é inconvenientemente chato. Você foi capaz de tocar isso? Sim. Então só preciso manter assim? Algo assim. Na verdade, dá pra gente... cheirar? Eu não sabia que você sabia cheirar. Eu não posso. Eu só tô simulando. Não é mais fácil visualizar dessa maneira? É, pode ser. Que seja. Bem, não o suficiente. Como? Você precisa cheirar mais forte. O quê? Ah, tá. Ok. Amazing suction. Bravo. Que sucção incrível, bravo. What are you experiencing so regularly to cause this to happen in your dreams? Por que você está experimentando uma coisa assim desse jeito nos seus sonhos? Estamos mais próximos de ligar a luz agora. Bem, os espinhos já se foram. Então dá pra gente ligar a luz. Agora eu posso ativar o switch. E ligar totalmente a luz. Isso não é uma recompensa? Outro lugar que você pode tocar. Bem, gostaria de estar dormindo, isso sim. Beleza, checkpoint salvo. Quebramos a primeira trava mental. Agora temos a segunda trava mental para desbloquear. Abra a porta. Segunda trava é abra a porta.
O que nós podemos fazer de bom? Tem aquela porta para travar. Vinho. Basket. Stand lamping. Aqui não dá pra tocar nada. O que tem na cesta? Bem, eu não consigo ver nada que tem dentro. Vestir? Bater ou procurar? Sei lá, do jeito que esse jogo é doido. Veste. Deixa comigo. Nossa, tá escuro. Eu não consigo ver nada. I see a dumb AI and a skeleton. Eu tô vendo uma IA idiota e um esqueleto. Pera. O que que tem nessa lâmpada? É uma lâmpada no formato de uma rosa. Meu. Liga. Vai, chuta. Sei lá. Você não precisa chutar tão... Give it everything assim. You've got. That's my motto. Ter tudo que você pode. Esse é o meu lema. Bem, eu vi a caveira desse esqueleto mover. Hey, Dottie, are we gonna get him too? Huh? What are you, a thug? Você vai pegar ele... Pera, o que, que você é? Temos o vinho. O que dá pra fazer? Uma taça de vinho. Investigar, cheirar. Vai. Meu, tem umas coisas muito doidas pra você, que você tem que fazer. Hey! Hey! Um beba. Eu me sinto até que bem. Já tá bêbado. Por que que uma IA tá bêbado? Por que que eu tenho que escutar Dete reclamar de mim toda hora? Ela é tão irritante quando tá bêbada. Alguém mais pode levar ela? O que mais que a gente pode fazer? O esqueleto parece estar sangrando do olho esquerdo. Será que tem alguma coisa a ver com... Como fala? Com a visão do assassino? Pera. Vamos conversar. Ele só quer alguém pra conversar, né? Verdade. Hello. Olá, meu nome é Aida. Qual que é o seu nome? Como você é? Eu sou, na verdade, 99% carregada e me sentindo bem. Ei, não me ignore. Eu acho que não é pra conversar com ele. Estúpido puro osso. Sua mãe é uma... uma garota surda estúpida. Ai, meu Deus. Você já terminou? Meu desapontamento é imensurável. É, não é... Eu acho, vai, vamos tentar de novo. Vamos tentar fazer outra coisa. Acertar ele. Saiba disso, esqueleto. Eu não tenho nada contra você. Nossa, arrancou a cabeça do... Pera, o quê? Olhe, a parede. Estamos mais perto. Estamos mais perto da trava mental. Quer dizer, mais perto da trava mental. Só ver a trava mental. É.
Do you have an irrepressible urge for destruction you've been holding back all this time? Você tem assim uma vontade por destruição, segurando todo o tempo. Mesmo que eu tenho, adultos precisam ter uma moderação, você sabe? Who is he? Cara, quem é ele? Are you sure you don't know? Você tem certeza que você não sabe? I don't know. Não, eu não sei. É como se fosse algum homem velho. You could describe him a little more generously. Você pode descrever ele um pouquinho mais generosamente. Tá, beleza. Hã? Um item escondido? Insônia? Tem sempre um em algum lugar, né? Eu também não posso mais comer, eu tô... Cheia. Ó, tem um buraco aqui, tem um buraco aqui. Tem uma arma, tem uma porta. Mais um buraco. Tem um negócio aqui. O que é isso daqui? É um olho. Ah, é o olho do bichinho lá. Beleza, conquista alcançada. Dream Documentary Duty Intern. Beleza, obrigado. É uma conquista esse olho. Porque eu não sei, mas é uma conquista. Arma? O que eu vou fazer com isso? Pera, uma arma saiu da caveira? Vou pegar. It won't go off. It should be fine. Ah, vai ficar tudo bem. Tá no mundo de sonhos mesmo, Fê. Look at this hot magnum. Olha essa magnum. Eu posso explodir algumas baratas com isso. Tá, não fica tão animada. Lembra de... Isso te lembra algo? Não. O que mais que a gente pode fazer? Uma porta com cadeado. Vamos atirar. Pra quebrar o cadeado. Deixa comigo. There are two kinds of people in the world. Those who open doors. Tem dois tipos de pessoas no mundo. Aqueles que abrem porta. Apenas puxa o gatilho logo. You got lucky. Ah, você tem sorte. É, no final das contas não. Colocar a arma no buraco. Ó, tá vendo? Não paro com esse jogo, então, umas coisas muito doidas. Você acha que uma coisa desse tamanho vai caber? Meu, você tá no mundo dos sonhos, isso daqui é muito louco. Bem, isso deve... encaixar. Apenas tenta. Enfia aqui, cabe, minha filha. Vai. I see. The gun was the key. Então a arma era a chave. Parece que eu era a chave que estava ajudando a escapar. É isso. Esse sonho já acabou. Eu acho que esse sonho já acabou então. Eu acho que eu vou acordar agora, né? Bom. I'll open it. Bem, eu vou abrir isso. Tá bom. Quem és tu agora? Trava mental 2. Despertou. Beleza, conquista alcançada. Brain memories hidden in dreams. Beleza. Você abriu a porta com a chave em forma de arma.
Segundo dia, sábado. Ah, QG da polícia. Sábado, 9h20 da manhã. Caraca. Escritório decorado, viu? Good morning, Date. Bom dia, Date. I was waiting for you. Eu estava esperando por você. Caramba, tem muita coisa. Cacetada, é muita coisa mesmo. Tanuki, vôlei, boneco do coiso. Caramba, um monte de saquinho. Tá, vamos começar. Metrusk. Reminds me of you, boss. Isso me lembra de você. Você tem muitas faces, uma dentro da outra. Nossa, chamou de falso. Não importa o quão fundo você vá, a gente nunca conhece o seu eu verdadeiro. Mas Matroska eventualmente termina, né? Você precisa chegar até a última, menor, uma criança. Nossa, que filosófica. Essa é a... meu eu real. Nossa, tá bom. Uma grande chave. Gosta? Isso me lembra de você. É, já que meu nome é Kaname. E o kanji é o kanji de chave, que também pode ser lido como Kaname. Mas não é o meu nome real. Eu não sei o meu nome real. Eu não sei nada sobre eu mesmo desde 6 anos atrás. Gabinete, ok. Temos a cadeira, não tem nada na cadeira. Temos os plastiquinhos. Tem um monte de plastiquinhos. Dentro deles tem máscaras. Como se fosse uma festa de uma fantasia. O que tem nos armários? Não tem nada nos armários. Só tem a porta. A entrada. Isso daqui não dá. Os armários ainda. Bags a gente já viu. Tem... ah, tem um negócio aqui. É, arzinho gelado. É do ar-condicionado. É, esse é chique, né? Você tem ar-condicionado. Pode incomodar. O que mais? É isso. Nossa, é um negócio de... que é uma tumba? Uma tumba. Você viu como chama esse negócio que você bota em coisa de cova? Uma pedra de cova. O que faz... tá fazendo isso aqui? Tem vinho? Eu vou clicar em tudo. Esse jogo, vocês vão ver que eu vou clicar em tudo que tiver. Porque... cada coisinha pode ser uma coisa... específica, especial, sei lá. Tipo, a gente acha uma formiga, a gente clica na formiga e é alguma coisa. Então, vai ser muito louco. Vinho. O que mais? Não, o gabinete já foi. Vamos ver o que, que tem aqui. Não, os armários já foram. Overall tem esse carrinho. 15.35 inches, width of 8.8, height of 5.35, 15 polegadas de tamanho. And a body weight of just a hair over 830 grams. Caramba, calma. Beleza, o corpo todo 380 gramas. This RC car has friction dampers on the front and rear axles as well. Beleza, você realmente gosta de carrinhos de controle remoto. Como você sabe todas essas coisas? I used to be a flag girl for RC car racing in my glory days. Eu costumava a brincar muito com esses carrinhos de controle remoto.
Nos dias mais gloriosos dela. Ela tem um manequim da polícia. Have you met my partner? Você já conheceu This meu parceiro? My friend, Esse é o meu amigo de infância, Mario. He's a good listener. I tell him all my stories when I get lonely. Você é um ótimo ouvinte. Eu falo todas as minhas histórias quando eu sou sozinha. Beleza. É, agora é... Esse é o momento que eu começo a me preocupar com o estado mental da chefe. Vamos lá. Deixa eu só dar um... Opa. Beleza. A polícia já foi. O que é isso? Ah. Uma vassoura. Bola de vôlei. Bola de futebol. Isso me lembra do meu antigo namorado na high school, acho que é ensino médio. Ensino médio. Não sabia. Ela tem um interesse amoroso em atletas. Sim. Que mais? Não, essa vassoura eu já vi. Peraí. Fishing flag? Uma bandeira com... Você pegou, beleza. O que mais falta? Opa, tapete. Persian rug, you know. Tapete persa, sabe? Bem caro. How much? Sério, quanto? 10 billion yen. Ah, tá. 10 bilhões de yen. What are you, in elementary school? Ah, onde que você tá, né? No ensino fundamental? Vamos lá, o Tanuki. Você acha que é verdade que o... Saco do Tanuki pode... Eita, preula. Yeah, não. I wouldn't know. É, eu não saberia. Não. Obrigado. Nossa, uma cortina daquelas que coloca em restaurante? Japonês? Minha filha, o que você tem aqui? Tipo, seu escritório é pior que o... Como fala? É pior que o meu. Hoje, uma peça de shoji escrito rei. O que mais que temos aqui? Uma... Ah! Eu não posso viver sem café. Eu também não. I love it smooth and dark. Eu sempre vejo as habilidades do chefe de fazer qualquer coisa suar sujo. Mesmo que não seja como fala. Eu acho que isso deve ser o propósito dela. vamos lá. Temos um... Por que um happy birthday? De decoração. Há muito tempo... Meu, tem muita coisa nesse negócio. Pumpkin. You ever wonder why we call all our pumpkins Jack? Você sabe por que eu chamo de todas as abóboras de Jack? E se o nome delas fosse Bill? Hã? Sorry, it was Desculpe. Funnier in my head. Era engraçado na minha cabeça, mas não foi engraçado porque nem eu ri. Nem eu ri. Tá cheio de coisa que eu não sei o que é. Livros, mangás, movies. É, filmes, jogos, todo tipo de coisa. Mas exatamente o que ela faz aqui? Não, é um parque de diversões. É pior que o meu quarto, o quarto dela. Misericórdia. É o computador dela. Pelo menos ela tem. Então, pelo menos ela tem alguma coisa pra trabalhar, né? Pra construir. O que mais? Que a gente pode. Eu tenho a mesa dela. Tem vários sticks que ela ama isso. Tem a cadeira. Isso daqui. The battery died on that thing, so the hands have a bateria stopped. Morreu nessa coisa. Então... Like, os ponteiros pararam. Como eu e você. Como assim? Oh, Date. Ah, Date. Eita. Bem, o carpete já foi. Bloque cortando... Ah, negócio pra... Why do you have this? Uma máquina pra você coisar os dardos.
So if we're trapped down here when World War III starts, se a gente ficar preso numa terceira guerra mundial, pelo menos temos uma coisa pra fazer. Não, tem muita coisa pra fazer aqui. A gente ficar preso numa... Quer dizer, você ficar preso numa guerra. Mas vamos lá. Pera. Tá uma cortina de banheiro público. De banho público. Are you familiar with the murder case at the resort called Spur? Bem, você tá ciente daquele caso de assassinato no resort Spur? Ah. Isso que você tem coisa de neve. Caramba, pra que você tem uma régua? Não, as máquinas de dardo já foram. Que mais? Temos disco de bateria. Eu usava essas coisas para aliviar o estresse de vez em quando. É, eu sei. Consigo escutar isso por todo o lugar. Um pôster. Boy band. Sim, eles são todos meus maridos. Caramba. Né? Aliás, ela é, como fala, é solteira, por sinal. Tem pôster. E tem um mapa. Caramba. Bem, tem uma bicicleta. Duvido que ela faça algum tipo de treinamento nisso. Duvido mesmo. Mas vamos lá. Eu tenho uma figura plástica, uma boia salva-vidas. Eu não sei pra que ela vai usar uma boia salva-vidas dentro desse quarto, mas tudo bem. Tem uma árvore de Natal. Quer dizer, comes every year, right? É, Christmas vem todo... É, o Natal vem todo ano, né? É, horror. Você ficar tirando isso e colocando de novo. Nossa, você é preguiçosa, hein? Caramba. Tem uma máscara, tem uma outra máscara. Essa é a máscara da morte do meu avô. Caramba, ele tem uma cara bem grande, hein? Nossa, olha esse comentário. Pera, tem alguma coisa aqui. Coat hanger. Sim, tem muita coisa aqui. Pennants. É tipo uma cidade rural. Caramba. Pôster a gente já viu. Não, cortina de sobra a gente já viu. Pôster a gente já viu. Tem mais posters. Gabinete. Tem mais alguma coisa que a gente não viu? Conquista alcançada. Boss mania. Cheque absolutamente tudo no escritório da chefe. Você... Toda a coleção dela. Agora a gente pode conversar com ela. Então vamos lá. Eu vi que você não tem limpado muito esse lugar. Pera. Onde você acha que você tá, gente? No prédio da polícia. Em Kazumigaseki. No distrito de Chiyoda, Tóquio. No subsolo. Nós estamos 6 andares no subsolo. E daí? Sem janelas. É sufocante aqui. Escuro e tenebroso todo o tempo. Então eu tenho que fazer o meu escritório colorido. Entendeu? Pra ficar bem vívido. É como se fosse uma festa, né? Eu quero me sentir... Eu quero ter diversão aqui. Tá bom. O que mais a gente pode perguntar? Sobre Mizuki. Interrogators say she hasn't said a word since we found her. Bem, os interrogadores disseram que a gente não teve nada. Não falou nada, nenhuma palavra desde que encontramos ela. The doctors say she's traumatized. Eles falaram que ela está traumatizada, ela não consegue falar. She's seeing a specialist at Central Hospital right now. Parece que ela está no centro do hospital. Na área especialista do centro do hospital agora. Did you take her to the hospital after we found her? Você levou ela no hospital depois que encontramos ela? Yeah. Sim. Were you with her this whole time?
Você tava com ela todo esse tempo? You're like her legal guardian, then. Sim, é. Você é meio que o guardião legal dela, não, né? She just lives não. With me. Ela apenas vive comigo. Isso que ocorreu. A garota que foi encontrada no carrossel. Ela tem 12 anos. E tá no sexto ano. Algumas circunstâncias nos trouxe para vir juntos, mas não estamos relacionados por sangue. Ela é como se fosse um gato abandonado que eu encontrei e trouxe para minha casa. Ô, louco! De qualquer maneira, nós não vamos conseguir nada dela. Que mais? Sobre... Angel Kimura. Você já achou o Angel? Ele está em uma polícia station nearby being interviewed. Ele passou na polícia pra ser interrogado. Ele não é um suspeito. Então a gente só fez coisas, procedimentos normais. Ele é o ex-marido da Shoko e pai da Mizuki. Sem mencionar que é um velho amigo meu. Eu queria saber o que ele tava fazendo ontem à noite. Eu chamei ele várias vezes, ele não me respondeu. He didn't? Não? No. Não. The local police tried his phone too, but bem, a polícia local tentou o telefone dele, mas teve o mesmo resultado. Ninguém conseguiu chegar nele até agora de manhã. A gente explicou a situação para ele. E deixei ele verificar o corpo da Shoko. Naturalmente, ele começou a começamos a perguntar pra ele coisas. Vamos lá. Sobre o caso de 6 anos atrás. Lembra do caso que você falou ontem? Aquele que aconteceu 6 anos atrás? Date, forget about it. Esqueça sobre isso. What? Por quê? It's been a long time since I've been in a crime scene. Já faz muito tempo desde que você esteja numa cena de crime. Desde que eu tive uma cena de crime, então tem um tempinho para processar. Enfim, se escapou da língua. Eu não deveria ter dito nada. Mas isso só me faz querer saber mais ainda. Mas esse caso não tem nada a ver com aquele. Mas pode ser. Na última noite você disse que pode ser um crime de cópia. Sim. Pode ser um assassino copiador, mas também não pode ser, pode ser o mesmo. Mas é impossível, literalmente impossível. Então não tem necessidade de você saber sobre casos do passado. Isso apenas vai nebular seu julgamento. Eu não aceito isso. Give it up, Date. Apenas desista. E como será que tá? Bem, o caso de 6 anos atrás ela não vai falar, né? Eu não vou falar pra você nem que minha vida dependesse disso. Mesmo que você me leve no clube mais caro em Kabuki. E mostra o Império Dom P, meus lips estão, meus lábios estão selados. Mas por quê? Totalmente, é muito secreto. Isso é tão ruim assim? Bem, é como você pode interpretar isso. Ela não vai falar mesmo. Um tempo. Eita, se você continuar com isso, eu vou te denunciar por... assédio. Isso não é assédio. Muito menos sexual. I can make it sexual. Eu posso fazer. Eita. It appears you wouldn't have an issue with that. É, parece que você não vai ter nada nisso. Eu posso detectar seus pensamentos, lembre. Obrigado por falar isso, Aiba. Meu. Vamos, mais uma. Até não ter mais. Promise me you'll let this go, okay? Apenas me prometa que você vai deixar isso. É uma questão muito delicada. E mais delicada que a minha paciência. So drop it. Então esqueça. Uma ordem. Eu vou escutar tudo. É, eu acho que realmente eu não vou conseguir nada vindo dela.
Beleza, então agora a gente pode falar sobre o status da investigação. Quem você acha que eu sou? Você é meu chefe? Comandante do Abyss? Departamento da... Tipo, meu nome. Eu realmente não sei. Eu tô te chamando de chefe faz 6 anos, então. Acredita, é mais de 6 anos. Bem, eu sofri um desastre de memória. Não consigo me lembrar nada dos últimos 6 anos. Eu tenho alguns flashbacks recentemente, fragmentos do meu passado. O que seu nome tem a ver com a investigação? Porque se você me conhecesse o suficiente, não precisaria perguntar. Então, nada pra reportar, beleza. Eu não sei se eu chamaria isso de pistas. E sobre o cortador de gelo? Picador de gelo. Aquele que encontramos nas mãos da Mizuki. We were able to identify the manufacturer, but... Bem, nós somos capazes de identificar a construção, mas é vendido... Mas é impossível de a gente encontrar o comprador. We did determine that the shape of the pick and the puncture wounds on the victim match perfectly. Nós também identificamos que o formato do picador e as feridas da vítima encaixam. E também descobrimos que o sangue nele é da vítima. Então, provavelmente que esse picador de gelo é a arma do assassino. Sim, definitivamente. Ou seja, o assassino provavelmente matou o cocô na mão dela e tá com ela lá dentro. The only prints on it are hers. As únicas impressões que tem nele são delas. Really stacking up against her. As evidências realmente estão todas contra ela. She couldn't have done it. Não, ela não poderia ter feito isso, é impossível. Well, then you better hurry up and clear her. É melhor você se apressar e limpar o nome dela. To you, right? Ela é importante pra você, né? Tem alguma outra informação? Vamos ver. We have some more information about the victim, nós temos algumas Shoko informações Nadami. Sobre a vítima, Shoko Nadami. Está no banco de dados. Contudo, eu acho que não é nada que você já não saiba. Well, maybe not. É, talvez não. I haven't seen her for over a year. Eu não a vejo faz muito tempo. Still, you know more about her than anyone else on the case, right? Você sabe mais sobre ela do que qualquer um no caso, né? Parte da razão do porquê eu te designei pra isso. Nadami Shoko, 36 anos. Nadami Shoko. Mulher residência Meguro, do distrito de Meguro. A gente já tem... Conhece Date Kaname 5 anos atrás. Através do seu marido, Okiura Renju. Date e Renju são chamados velhos amigos de bar. Renju e Shoko têm uma filha, chamada Mizuki, a principal suspeita do caso. 4 anos atrás eles se divorciaram. E Shoko retornou pro seu... nome de solteira, Nadami. I should also give you this. Bem, eu também devo te dar isso. It's a picture of Shoko. É uma figura da Shoko. É uma foto da Shoko. Vai precisar disso pra tentar pegar informação, né? Quer dizer, você não precisa. Já que você não tem celular. E você pegou uma foto dela e colocou no bolso. Beleza. Ou seja, a gente já tem algumas informações. A vítima era uma conhecida do principal, do Date, que era casada com um amigo de bar do Date. Eles sempre conversavam. Ele conheceu ela por... E a filha acabou por várias circunstâncias indo morar junto com ele. Acho que provavelmente depois do divórcio dos pais. Só que ela foi encontrada trancafiada com um picador na mão, que é a arma do crime. E provavelmente não foi ela. Tipo, tá muito louco pra ser ela mesmo. Então provavelmente o assassino pegou, colocou na mão dela, tacou ela lá dentro, amarrou a vítima. Bem, é o que eu acho. Então, eu acho que eu preciso... Você já identificou quem que chamou?
The person who reported the screaming? Era a pessoa que reportou right. o grito? Sim. Unfortunately, not yet. Infelizmente, ainda não. They didn't identify themselves over the phone. Bem, eles não precisam se identificar no telefone. Have a location by now. A gente deveria ter uma localização agora. All we know is that it was a payphone. Tudo que sabemos é que era um telefone payphone? Pago. Pera, um telefone pago? Que estranho. É bem usual. Mas quem chamou realmente não queria que a gente soubesse da sua identidade. Pode ter sido até o assassino. Eita. Ei, faz isso não. Meu olho dói. Faz isso não. Ah, até que é fofinho. Hello. Olá. Meu, esse negócio tá nessa mesa aqui provavelmente deve estar suja, cheia de pó, porque esse lugar tá todo cheio de coisa. E é sério que você vai colocar isso no olho depois de novo? Boa sorte. Não tem hello. Eu disse pra você simplesmente não sair pulando do nada assim. Eu não entendo sua preocupação. O chefe me conhece muito bem. Bem, mesmo assim, né? É nojento. Mas enfim. Eu mesmo? Olá. Hello, me. Olá, eu. Did you know that the Zhuang people are the largest ethnic minority in China? Yeah, just a little trivia for you. I'm full of useful information. Tô cheio de informação. You are a handsome looking man. Parece bonitão. No, ah, pare. É porque agora ele consegue meio que ver com o. Como fala? Com o olho da. E aí ele consegue ver ele próprio. Are you okay, Dante? Era você, tá bem? Perhaps it's time for his medication. Parece que é a hora do remédio dele. Pera, quem é você? Kaname Date. I work as a special agent for the investigation. Trabalho como agente especial para investigação. Oh. Tá. Chega de conversar comigo mesmo. Sim. No meu olho e eu consigo me ver próprio. Só que ainda estão conectados remotamente, sem precisar de fios. Olha o que eu vou dizer, que coisa da fofinha. E. Pera aí. Sobre aí. What does love mean to you? O que amor significa pra você? Pera, de onde veio isso? Apenas responda a pergunta. Let me guess. Deixa-me pensar. You're asking me because the Japanese word for love is I, right? Você está me perguntando porque a palavra em japonesa pro amor é I, né? I'm right, aren't I? Estou certa, não? That hurts, you know. Nossa, isso machuca, sabia? Sobre o olho, sobre Aiba, dá pra gente perguntar sobre I. I've been thinking a lot lately. Eu tô pensando muito ultimamente sobre eu mesmo. É como se eu tivesse uma outra mente dentro de mim. Será que eu realmente sou eu? Isso me lembra algo que Arthur Rimbaud escreveu um dia. Eu sou um outro. Significa o quê? Você precisa descobrir por si próprio. Esse é o sentido. Tá bom. Sobre meu olho. Bem, sobre meu olho esquerdo. Agora não é hora de você falar sobre isso. Tá bom. Hey, boss, is it possible to do something about her personality? Bem, chefe, é possível fazer alguma coisa sobre Don't a personalidade dela? Não me diga. Her. Eu não criei ela. Computer to tinker with her. Vai ter que falar com o computer. Wasn't the AI ball your idea, though? Pera, mas essa bola artificial não foi a sua ideia? Yeah, but I didn't choose her personality. Sim, mas eu não escolho a personalidade dela ou com a maneira com que ela fala. Pode agradecer ao Peter por isso. Tá bom, não tem mais nada pra... Agora vai ter que falar com a Aiba. Tá bom, vou falar com a Aiba.
Oi. Caramba, quanta coisa. Vamos lá. Quem é você? É uma pergunta séria. Nós somos parceiros por 5 anos. Você sabe quem eu sou. Por que você saiu aqui? Eu não tenho tido muitos exercícios ultimamente. Você tá brincando, né? Já tem 5 anos desde que a gente se conheceu. Um dia eu fui chamado pra sala de controle e o Peter, o engenheiro, simplesmente me mostrou. The official title is AI Ball. Nossa, parece um professor, um treinador Pokémon. Tudo bem, o título oficial é Eyeball. Você pode chamá-la de Aiba. Tá bom. A inteligência artificial contida nessa esfera não é nada mais do que um milagre. Uma inteligência artificial autônoma, nascida de uma nanotecnologia coletiva. Ela tem a habilidade de pensar e é controlada por um programa que chamamos de Wadget. Bem, de agora em diante, esse é o seu parceiro. Tá bom. Ela vai ser seu computador pessoal e sua companhia pessoal. Fofinha. E agora a Aiba tá vivendo na minha cabeça desde então. Ela reúne informações e faz análises. Também pode acessar a rede remotamente e hackear alguns computadores. Enquanto ela tá no meu olho, ela pode se comunicar também pelos nervos artificiais do meu cérebro. E assim a gente pode conversar sem falar. Ok. What's the real reason you came out? Qual é a verdadeira razão do que você saiu? Tem uma coisa que eu precisava falar com o chefe. Pra mim? Correct. Sim. I could have had the message relayed through Date, but eu não poderia colocar a mensagem pelo Date, mas seria até menos eficiente. Eu concluí que era melhor que vocês dois escutassem isso juntos. Mas você não está perdendo muito tempo explicando isso? Então, por favor, escute. Eu determinei quem reportou o crime. Conseguiu? Tá. Sabe porque você é meio fofinha? Sério? Eu recebo esse elogio frequentemente. Eu quero uma pelúcia dela. Sua atitude não é. Então, eu sou fofa ou não? I was joking. Meio. Eu tô zoando. Eu não entendo sua piada. Pode explicar o que é divertido sobre isso? Não, não é fofa. Quem reportou o crime? Vai, fala logo pra gente. Bem, eu encontrei o telefone pago que o... que quem ligou foi bem próximo da localização do crime, no Parque Bloom. Então, eu decidi checar as câmeras de vigilância se estavam alguma operando. Ah, então você achou um caminho dentro do banco de dados. Sim. Aquela área tem pouco tráfico, mesmo à noite. A hora do relatório foi 9 horas. E as câmeras pegaram apenas uma pessoa próxima daquela área. Eu analisei as filmagens e fui capaz de obter um reconhecimento facial. E foi registrado como pessoa de interesse no banco de dados da polícia. Pera, quem é isso? Matsushita, 24 anos. Nossa, isso parece ter uns 10. Parece que eu sou mais novo, né? Do que eu realmente sou, mas enfim. Né? Não parece que tenho 10, mas... fazer o quê? 24 anos. I have marked his address on the map. Eu já marquei o endereço dele no mapa. Date? Isso. Way ahead of you, boss. Tá bom, vamos pra lá. Vamos lá. A gente agora vai ser capaz de visitar destinos pelo mapa. Vai aparecer ali no pontinho. A gente pode escolher um caminho. Tem mais alguma coisa? Não. Então... não. Bora. Por que não? Eu estou te dando uma ordem. Não vou fazer... nossa.
Você é muito chata. Enfim, a gente já tem já um suspeito. Não, não é bem um suspeito, é alguém que fez a ligação. Talvez a gente consiga alguma informação sobre ele. Mas enfim, a gente tem muita investigação pra continuar. Bora lá. Um picador de gelo, morte por hemorragia, tipo, falta de sangue. E simplesmente a filha foi encontrada dentro, presa na coluna do carrossel, com a arma do crime, o que é um tanto esquisito. E nós temos a identidade agora de quem ligou avisando a polícia. E vamos ter que ir até ele para tentar descobrir um pouquinho mais sobre o que, que ele estava fazendo num lugar tão isolado que não tem ninguém naquela volta lá. Mas isso vai ficar nos próximos episódios, eu espero vocês lá. Então, se gostaram, deixa aquele joinha, que é só clicar, coloca um comentário falando o que você achou, compartilha com os amigos, que é muito importante. Se não for inscrito no canal, já aproveita, se inscreve e ativa o sininho para receber notificação dos próximos vídeos. Muito obrigado e até o próximo.